E aí, galera! Beleza, beleza? Cuida, chama na pegada do meuzinho que é bom de verdade. Oxe, que danado eu quero ver esse vídeo aqui, não. É isso aí, galera. Bora mais um almoço pro meuzinho. Hoje vai ser numa baciazinha, né? As pessoas dizem, é o mesmo de sempre, não sei o que. Deixa eu ajeitar o tripé aqui, galera. Ajeitar o tripé aqui pra ficar mais... Né? Mas é o que tem, né? É o que temos pra hoje. Vamos sair em nome de Jesus. Da chave? Não. É isso aí, galera. Bora almoçar. Eu tava olhando umas coisas aqui, né? E no YouTube aqui. Chama na pegada. Então, miozinho, porque Ana não tá aparecendo nos vídeos? Ela não só aparece quando ela quer, gente. Então, nossa. Já deve estar. Os dentes aí. Carlito Cordeiros, um abraço. Tati Castelo também, comentou no vídeo. Você tem que fazer um desafio com o Cordeiro. Ele fala que ninguém come mais que ele. Mas isso aí, galera. Eu estava no com a porta. Não, não porta aqui, não é essa porta. Tchau. Tchau. Esquece de fechar a porta, Mas, rapaz, quer dizer que o Cordeiro. Eu já vi um vídeo dele mesmo. Desafiando, dizer que ninguém come mais que ele. Eu não gosto não de desafiar ninguém a nada não. Mas se ele morasse mais perto, nós íamos estar juntos. Vou comer essa bacinha aqui. Porque, né? Naquele prato tem um bate-bate danado. Os pessoal lá, aí tem gente que não gosta. Outro diz que eu converso demais. Outro diz que eu como e não converso nada. Vai entender, né? Vai agradar um e desagradar outro. Ah, Maria. O osso do pescoço, galera, dá. Então, dá melhorzinho, porque você com o osso do pé e com o osso do pescoço é porque eu gosto. Não deixa passar um ossinho, não. Eu gosto de comer a carne enquanto ela tiver osso, eu gosto. Eu gosto de comer aquele ossinho. Carne maciça, não me agrada muito, não. É bom, mas gosto, mas tendo um ossinho é que eu gosto. O ossinho é molinho, ó.
Corta nos dentes, ó. Pra mim até hoje nunca fez mal, não. Nem é de fazer, né? Depois, essa semana, quando eu terminando de encher os radiadores da casa lá, eu vou fazer um vídeo aí pra vocês, mostrando lá outros passo a passo lá. Quer dizer, eu fiz já uns dois vídeos aí trabalhando lá, agora eu vou mostrar ela, o radiador feito, já esperando sua laje. Embora não dê muita visualização, né? Porque o canal aqui é mais de comida. Essas bananas aqui, galera, foi aquele homem lá que almoçou comigo no outro vídeo. Titia daí. Ele deu a nós aí, não sei como é que é, uma penca, né? Uma penca de banana. Uma pencona assim. Eu não sei se tinha quatro, bem uns 10 cachos. Bem uns 10 bichas dessa aqui assim, ó. 10 caixinhas dessa com um bocado de banana. Eu disse a vocês que se comer muito para trabalhar é ruim. Poxa, eu comi daqui ontem. Aí fui. Aí quando chegou lá o engenheiro disse: ô, Miozinho, tu faz esse piso desses dois quartos aí? Eu liguei, eu sabia. Eu sabia que o piso ia. E eu que buchei. Aí comecei a mexer lá. Aí quando foi 3 horas, o dono da obra chegou lá, trouxe um bolo. Aí pronto, acabou de completar o. Eu fiquei a pulso, sim. Mas fiz. O menino aí também que tem um canal sempre acompanha meus vídeos aí, assista aí também, assiste os vídeos dele também. O Corinho Corep também, como bom também, né? Tá assim, Corinho Corep, Miozinho, Seu Cordeiro, aquela turma mesmo que com bom, botasse assim numa mesona assim, grandona assim, aí ficava bacana. Baixei uma galinha da minha mesmo. Tava com dias que ela tava. Saiu, né? Eu digo, gosto dessa galinha. Ela deve estar pondo por aí, mas ela vai aparecer com os pintos. Quando foi esse dia, eu andando por ali, vi, escutei o piado dos pintos. Achei. Aí quis trazer ela pra casa, ela não quis vir nem danado pra casa. Aí eu trouxe os 8 pintinhos, estão ali, tô criando eles.
Aí morreu um, ficou 7. Aí eu tô todo dia, eu boto xerim pra ele, boto comidinho pra ele. Tem um cantinho ali que eu fiz de pano ali, eles dormem lá toda noite. Estão por aí, estão se criando. Daqui uns dias, tem franguinha aí de capoeira pra comer. Aí tem outra franga também, que tá pondo ali também, pra tirar pinto. Aí tem duas dessa outra raça que não choca. Dessa raça, só põe, só põe. Aí, já, pô, é dois galinhas por ano, mas também não dá vencimento não aqui não. Come ovo direto. Quando acaba descuida um pouquinho, que para de... Descuida, tem 10, 15 ovos ali. É... Um ossinhozinho assim da costela. É mole. Te mastiga. Quando ele chegar aqui, se vira. O suco gasto do intestino. Ele desmancha até até ferro. Eu vi um cara, falando que o suco gástrico da pessoa, né? É foda, bicho, é come até a onça preta. Saudade do meu sertão, postou um vídeo agora. Um abraço aí pra uma amiga aí. Saudade do meu sertão, beleza? Chama. Só tô almoçado. Aí teve um comentário aí. Queria só gente só com arroz. Não, arroz e macarrão? Não. É porque não assisto o vídeo da pessoa tudinho, né? Tem vários vídeos aí eu botando feijões, com farinha, com cuscuz, com arroz, com macarrão e tudo. Pois é isso aí, galera. Mais um almoço meuzinho. Espero que vocês gostem, já deixa o like, comenta, compartilha, chama na pegada, que é bom de verdade. Quem não é inscrito, mete o dedo aí, se inscreva aí, para ajudar o canal do Miozinho a crescer, para que novos vídeos melhores, dias melhores puderam virão. Chama, um abraço a todos.